Fala, nação rubro-negra, começando mais um giro de informações do nosso Mengão por aqui. Então já deixa teu like, que é para fortalecer o nosso mais querido. Com a relação estremecida com a comissão técnica de Sampaoli, Pedro está fora do jogo contra o Olímpia pela Libertadores. A diretoria ainda multou o atacante por ter se recusado a aquecer no jogo de sábado contra o Atlético Mineiro. E tem atualização no mercado da bola do Flamengo. O Flamengo segue atento ao mercado de transferências e um nome vem ganhando força nas especulações, De La Cruz, o talentoso meio-campista do River Plate. Segundo informações dos bastidores, o Flamengo já teria avançado nas negociações com o jogador uruguaio e pode estar em conversas com o clube argentino para viabilizar sua saída e possível chegada ao Mengão. De La Cruz é conhecido por sua habilidade técnica, visão de jogo e qualidade nas jogadas de ataque. Sua atuação destacada no River Plate chamou a atenção do Flamengo, que vê no jogador uma peça importante para reforçar ainda mais o seu elenco. As tratativas entre o Flamengo e River Plate ainda estão em andamento, e a expectativa é que as negociações possam ser concluídas em breve. O clube carioca está determinado a contar com o talento do meio-campista uruguaio, e a torcida rubro-negra aguarda com ansiedade o desfecho das negociações. Caso a contratação se concretize, De La Cruz pode se juntar a outras estrelas do futebol brasileiro que já passaram pelo Flamengo, fortalecendo ainda mais o elenco para a disputa de competições importantes ao longo da temporada. A diretoria do Flamengo trabalha intensamente para viabilizar a chegada de De La Cruz, e os torcedores aguardam com entusiasmo a oficialização do novo reforço. O uruguaio tem tudo para ser mais um grande nome a vestir a camisa rubro-negra e deixar sua marca na história do clube. Vamos aguardar e acompanhar de perto os próximos passos dessa negociação. E aí, nação rubro-negra, o que acha da possível chegada de De La Cruz? Deixe sua opinião nos comentários e também já deixe aí aquele vai, Mengão, que é para fortalecer o nosso Flamengo. Obrigado pela audiência e até o próximo vídeo. Canal Redação Ninho do Urubu. Tudo sobre o Mengão Boladão.